meus queridos? Começamos uma partidinha louca de Rainbow Six. É meu? Deixa aquele likeão maroto aí. Vamos tentar bater aqueles 2.000 likes. Ô, nós é vida louca, tá ligado? Ai, porra, vai dar merda esse negócio aqui, vai dar merda. Granadinha, show? Opa, o cara já pegou. Mano, que cara é meu? Eu quero pegar na granada. Ai! Tá onde? Vai, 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 me salva, pelo amor de Deus! Cacete, fudeu! Caveira vai levar todo mundo, moleque. Obrigado, jovem. Eu não vou deixar você levar todo mundo. Esta é um agente das forças aliadas. O desativador não está mais sob sua guarda. Morreu! O quê? Hã? Ok. O cara se acha porque fez um 5K aí. Eu acho que esse cara anda assistindo muito Tecnosh. Proteja. Dispositivo a postos. O cara deve me conhecer, mano. Eu tô com medo. Vai me dar TK nessa porra. É assim que você entra mesmo? É. O quê? Porra, era pra mim ser o próprio, tô matando só um. É, que merda, hein? Obrigado! Eu gosto de buceta. Mata todo mundo agora! Olha lá, Termite, faz um roubo no reboco. Ai. Eu vi umas perninhas ali. Caveira, eu vou te pegar na granada. Não. Não morreu! É essa fita, mano, que eu tô brabo. Olá, cabeçota. Olá, Marilene. Hã? Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Fiquei tonto. Ai, socorro! Ai, ai, ai. Porra, era pra ter pego da granada. Olá, Marilene. Ai, a melhor é de BR chegando para arrasar. Segura meus amigos que a bala vai entrar. Porra! Toma a bala que eu falei que eu ia dar. Não dá de frente comigo, senão eu vou te matar. Caralho, moleque, tô rimando horrores. Ô, louco, tomei um na cara que eu não quero mais saber de nada. Ah, merda, mordeu aqui. Morreu! Ah! Eu ia fazer 3K na faca. É verdade. Socorro, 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 socorro! Puta que pariu, eu tô falando! Oi, meu chapa. Toma. Fudeu! Bosta, que desgraça, mano! Ô, oh, louco, meu filho, que isso? Socorro! Tem um cara comigo aqui! Meu Deus! Vem, nego, tô te esperando. Beleza, é isso aí. Seu buceta. Ô, oh, louco, deu um seu buceta aqui. Mas alguém me ajuda? Sim. Agora eu vou com pré-fire infinito. Pega o Rambo. Ahu! Puta vida! Eu taquei fogo em mim mesmo? Você é burro, cara. Ah, fogo, para, miséria. Deixa eu carregar essa porra. Ah, tá em cima, tá em cima, tá em cima, tá em cima. Eu matei um, pelo menos. Abaixa as calças, mano. Tô baixando já, só chegar. Ui, peraí que eu tô indo. Já vem. Já volta aí, gente. Vou ali ficar embaixo da mesa do meu namorado. Por isso que eu comprei essa que é bem grande embaixo, amor. É, ela é grandona aqui embaixo mesmo. Vou ali pegar o controle que caiu. Já volto. Senhor. Nossa, vocês não valem nada. Vou ali pegar o controle, veio já. Vou só tomar uma água, virada da torneira. Ai, meu Deus. Morre, desgraça. A mão tá... A mão tá... Será que o cara já sabe fazer spawn kill aqui? Oh, ah. Oi. Oi.
Oi! Aí, seu nome. Oi! Ah! E a nossa tarde? Ô, louco, mano, peguei um cara bonito aqui. Tem um cara comigo aqui. Cheguei. Ô, pai, chega aí. Vem aqui, tem um lugar maneiro pra ir, ó. Aqui por baixo. Vai, vamos, tio, vai. Vai. Aí, vai travado. Vai. Que loucura. Balinha. Nossa, que balinha muito forte. Achei. Mentira. Achei. Ô, explosão não sabe que lado é esse, Keita. Lógico que você é esse, pô. Não sabe. Oh, yeah. Em cima. Boa. Oh, my. Nossa, quem que tira? Oh, tem mais uma câmera aqui fora. Nossa mano, agora eu vi. Eles estão marcando por baixo, pai. Por baixo? É. Na C4, na granada, derrubei. Eu vou lá pegar ele, vou pegar. Aonde que ele tá caído? Tava aí mesmo. No banheiro? Entra no bombo comigo. Drone aí pra mim, entrar. Boa. Ai, delícia! Tá onde? Caraca, hein, mano? Puta que me pariu. Esse quatro aí. Ó, Claymore, Valky, Claymore, Valky! Isso é tudo burrice. Tô me ligando. Tá, você tem na escada. Máquina lava roupa. Tira, mano! Aí, Igor. Calma, pô, calma. Que vai, merda, vai. Hein? A Twitch tá onde? A Twitch tava aí servidor, também. Duas garagens e a Twitch servidor. Segurando. Vai, filhão! Boa, Igor! Nossa! Ah! Que merda, hein? Oxe, peguei o Gilles, caralho, que alegria! Ô, louco! Que casal, hein, mano? Puta que pariu! Não bota a cara aí não, meu querido. Vou trollar. What? Por que que não? Ele tava. Ah, tava refém. Oxe, achei que era container, mano. Que barato, enfim. Pull me a beer. No pretty drinks, some of your hair. Rolling money like a team. My BITCH is some dick like this. Dirty sucker. Caveira. Já passou. Calma, tem um cara comigo aqui. Ah, tá.